já tô aqui na arena, hoje tem Flamengo e Pinheiros pelo NBB. Olivia completa 200 jogos e infelizmente hoje o Marcelinho vai ficar de fora. Mas vamos com tudo e vamos ganhar esse jogo, né? Flamengo, mas graças a Deus o Pinheiros também errou e a gente saiu com a vitória.